Enfim, retornamos às nossas atividades aí com força total, graças a Deus. Retornamos sim com o Pai, né? O Pai, as mulheres do Pai, e agora também com o Serviço de Convivência, que são os filhos das mulheres do Pai, né? O Serviço de convivência para crianças. Retornamos hoje. Hoje foi o primeiro dia do PAIF. E aí temos atividades em, é, em prol para eles durante o ano todo, né? São vários tipos de atividades. As técnicas de referência que, que hoje estão participando são a Nádia, né? A Nádia hoje está substituindo a Fernanda. E a Marcela são as duas técnicas que estão aí à frente do Serviço de Convivência e o PAIF. E como que funciona, né? A gente sabe que esse programa ele recebe pessoas durante todo o ano, mas. Como que funciona? Isso. O PAIF é o nosso carro-chefe aqui do CRAS, né? Ele precisa ser, estar ativo. Ele funciona uma vez por semana, né? Hoje os encontros são semanais, o serviço de convivência também. Vamos entrar também com as oficinas de violão, de balé, para as crianças e adolescentes do serviço de convivência. O PAIF, ele é uma buscativa, Luiz Otávio. São, são mulheres que estão passando por é, vulnerabilidades sociais, são mulheres que estão participando por violências, enfim, N motivos por elas estarem ali. São pessoas que realmente estão precisando que as meninas vão na, nas casas, as técnicas, né? fazem aquela visitinha, fazem a entrevista, preenchem o formulário, e as convidam para estar ali participando, né? e com elas, os filhos delas também, para participar do serviço de convivência. A gente sabe que essas atividades que são desenvolvidas são voltadas para essas pessoas. Você pode elencar aí algum tipo de atividade que esse programa produz? Isso, né? Elas trabalham com palestras, trabalham com convidados, por exemplo, é... agora a gente está no Janeiro Branco, né? Vai falar com elas sobre um pouco de depressão, é... suicídio, enfim, e outros assuntos. Durante o decorrer do ano, vamos receber vários outros convidados para estar lá também, falando da importância da documentação e outros assuntos mais que são necessários e importantes para estar tá falando com elas. É importante para tirar dúvidas sobre este programa, pode estar procurando o Cras. Isso é, import é importante. estar tá, é, ligando aqui no nos telefones do Cras ou vindo aqui pessoalmente, né, falar com a gente para poder saber que tem muita gente que fica com vontade de participar, né? E assim, e o nosso grupo ele é um grupinho acaba que fechado só para pessoas convidadas, né? O Serviço de Convivência não, a gente até abre para, né, a maioria da cidade. Mas o PaiF, não, o PaiF ele realmente é para um grupinho mais Fechado mesmo. Então, assim, qualquer dúvida, procure aqui o CRAS, se você está passando por alguma vulnerabilidade, alguma é, violência doméstica, procure o CRAS, a gente tem é, os nossos grupos de apoio para a gente poder trabalhar né, juntamente com elas. É uma troca de experiência, cada uma fala um pouquinho da sua vida, né? Ali a gente acaba aprendendo também com elas.